É isso aí, pessoal. É a Rádio Montiquê, meu. Pessoal, você tá vendo essa foto aí, gente? Você vai ver o vídeo aí na frente. Tá, pessoal? Um eleitor, pessoal, lá em Fortaleza, uma hora dessa deve estar com a cabeça bem quente, viu, gente? Com a cabeça quente e a cabeça inchada. Tá, gente? Você vai falar pra mim o que aconteceu. Pessoal, um eleitor, tá, gente? Apostou um apartamento, gente, que o candidato em que ele tava levando fé fosse ganhar as eleições lá em Fortaleza, tá, gente? Ele apostou um belo apartamento contra um lava-jato, pessoal, lava-jato assim de luxo, tá, gente? E apostou, pessoal, apostou. O eleitor, pessoal, que apostou o apartamento, ele disse que quem iria vencer as eleições seria André Fernandes, do PL, tá, gente? Mas no fim, gente, no fim, quem ganhou, pessoal? Quem ganhou foi o Evandro Leitão do PT, tá, gente? E resultado, gente? O resultado é esse. O cara perdeu o apartamento, hein, gente? Perdeu o apartamento. Pessoal, foi tudo registrado em cartório. Os dois são de maior, sabe o que estão fazendo, apostaram. E o cara perdeu o apartamento dele, hein, gente? Só isso. Só isso, gente. Só isso, perdeu o apartamento dele. É burrada? É. Mas fez porque quis, né, gente? Criança não é. É a Rádio Montiquê, meu. Tchau, gente. Vou deixar registrado aqui esse vídeo aqui. Eu estou fazendo uma aposta aqui, eu, Davi, contra o Lava Jato dele. Eu vou, o meu apartamento contra o Lava Jato. Está aqui o documento do Lava Jato. Esse é o dele, segura aqui. Tá bom? Esse é o do meu, do cartório Chimento, tá aqui, ó. O apartamento, valor de 200. Está aqui o contrato. Ele vai ficar com o contrato. Aqui o contrato. Tá aqui o outro contrato também assinado. E aqui é o documento do apartamento. Eu sou André Fernandes, o André Fernandes vem aqui em Fortaleza. Tá aqui o documento do apartamento, você vai ficar com ele, nós vamos fazer a troca. E esse é do Lava Jato. E esse é o contrato, tá aqui. Portanto, fechado o negócio. Eu sou André Fernandes, você é Leitão. Leitão. Beleza? Tá registrado em cartório e também gravado aqui. Aquele abraço, meu irmão. Tamo junto. Show.